domingo. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por nós. Juntos, Jesus. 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 Segundo mistério, comigo de joelhos. Mãezinha, passa na frente. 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 Terceiro mistério. Maria, intercedei por nós. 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 Quarto mistério. Nossa Senhora de Fátima, intercedei por nós. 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 E o quinto e último mistério. Obrigado, Jesus e Maria. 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 E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora de Fátima, passa na frente.